Audiolivro da Lux. O Amor Tudo Cura. Autor Seiko Taniguchi. Seicho Noie. Capítulo 3. O que transcende o nascimento, a velhice, a doença, a morte e a pobreza. A identidade do fantasma. Fala-se frequentemente que a doença aparece quando a pessoa passa a professar a Seicho Noie. Por que isto? Na Seicho Noie não se pronunciam palavras mágicas, não se oferece remédio, não se aplica terapia da mão nem mediunidade. Apenas a Seicho Noie ensina que a doença não existe originariamente. Quando a pessoa compreende realmente que a doença não existe, essa conscientização faz desaparecer a doença. É como uma pessoa que estava apavorada, pensando ter visto um fantasma, e é avisada de que se tratava, na realidade, de um fruto pendurado da bucheira. Ao saber da verdade, desaparece o medo, assim como a quimera de um fantasma. Da mesma maneira, ao conhecer a verdade, desaparece a aparência imperfeita de doença que Deus nunca criou. Isso desaparece porque a doença não existe originariamente. Próximo à cidade de Namao, na província de Ishikawa, existe uma vila chamada Tazuhama. Nela reside a senhora Kiyoko Taniguchi, que sofria do coração e de profunda neurose que se aproximava de psicose. Diz ela que tinha a sensação diária de embarcar num elevador e descer ao inferno. Em novembro de 1949, estava prevista a minha viagem de conferências na cidade de Namao, e a senhora Kiyoko foi convidada a participar por fervorosos adeptos da Seicho Noie que residiam na vizinhança. Entretanto, ela acreditava que o seu problema de coração tivera origem no pesado trabalho de lavoura a que não estava acostumada e não conseguia aceitar o fato de poder se curar da doença ouvindo simplesmente palestra. Uma vez que já consultara vários médicos e tomara injeções inúmeras vezes, e, assim, recusou o convite para participar da palestra. Algum tempo depois, uma outra amiga a convidou a ir até a cidade de Namao, pois nesse dia seria realizada uma conferência da Seicho Noie. De tanto receber convite, a senhora Kiyoko resolveu ir de ônibus até Nanao em companhia da amiga, mas para consultar um médico melhor do que aquele que costumava frequentar. Na cidade de Nanao, ela se despediu da amiga e foi a um consultório médico. Depois, foi para a estação de trem a fim de embarcar às 2:30 para viajar de retorno à vila. Nisso, chegou outra amiga, adepta da Seicho Noie, que a convidou a ouvir a conferência que ia se realizar à tarde. O mal não está no corpo carnal, mas sim na mente. De tanto receber convite, a senhora Kiyoko resolveu aceitar ao menos uma vez e, em companhia dessa amiga, chegou no hotel onde se realizaria a conferência da Seicho Noie. Na entrada, pediram contribuição de 100 ienes. Ela ficou espantada, porque havia concordado em participar da conferência apenas para fazer companhia à amiga.
achou a quantia exorbitante, mas acabou pagando a contragosto e entrou no auditório, sentando-se bem atrás. No palco, as pessoas estavam pronunciando relato de experiência, mas a senhora Kiyoko continuou lamentando 100 ienes gastos e, por isso, não conseguia concentrar a atenção na palestra. Bocejando sem parar e sentindo raiva da despesa forçada, a senhora Kiyoko começou a se sentir mal, com o coração começando a bater forte. Mas esforçou-se em permanecer sentada, uma vez que pagara para estar ali. Nesse, subiu ao palco uma pessoa que começou a falar sobre a doença de coração que havia tido. Abre aspas. Sempre pensei que sofria do coração, mas, na verdade, o mal estava na minha mente. Tinha péssimos pensamentos, e essa mente distorcida refletia-se no meu coração sob a forma de problemas cardíacos. A senhora Kiyoko esticou o pescoço para ouvir melhor. Acabou saindo do seu lugar e foi até a metade do auditório, esforçando-se para ouvir tudo. Depois desse relato, foi novamente a minha vez de falar e expliquei sobre a gratidão. Abre aspas. O homem é filho de Deus, a quem já foram concedidas todas as virtudes de Deus, e, por isso, basta o homem se tornar humilde e dócil, aceitando todas as graças dos outros, se tornará feliz. Quando não sente gratidão e fecha os olhos à bondade alheia, parece surgir uma forma imperfeita. Entretanto, essa imperfeição não existe originariamente, porque Deus não criou um mundo imperfeito. Ela é uma falsa existência. Fecha aspas. Enquanto ouvia essa palestra, a senhora Kiyoko Taniguchi começou a perceber que a sua mente estava tomada por um monte de insatisfação e descontentamento. Sua vida estava muito distante da gratidão. Nisso, terminou a palestra e iniciou-se a meditação Shinsokan. Sentada eretamente, como lhe ensinaram, e concentrando o pensamento na meditação, a senhora Kiyoko sentiu brotar do fundo do coração um arrependimento pela falta de gratidão às valiosas graças divinas que sempre havia recebido. Sem querer, começou a pronunciar repetidamente, entre aspas, obrigada, obrigada. Desaparece a doença cardíaca. Quando terminou a meditação Shinsokan e acabou a reunião, aquele sofrimento asfixiante do coração havia desaparecido por completo. Sentiu-se bem e achou que podia voltar caminhando sozinha. Andou, pois, em direção à saída e aí encontrou o vizinho que trabalha como motorista de ônibus. Este convidou-a a voltar para a casa de ônibus. A amiga a advertira que o ônibus sacolejava demais e, por isso, não deveria embarcar nele. Mas a senhora Kiyoko sentiu que podia aguentar e subiu no veículo. Efetivamente, ele percorreu a estrada esburacada, sacudindo muito. Quando finalmente chegou à aldeia Tazuhama, todos os seus familiares estavam à espera, fora de casa, muito preocupados, certos de que a senhora Kiyoko havia sofrido um infarte em vista da grande demora na viagem de retorno. Quando o ônibus parou, a senhora Kiyoko, que não havia se alimentado uma semana, desceu pálida e cambaleante e imediatamente foi carregada por todos e levada para dentro de casa. A filha de 18 anos disse, "Mamãe, fiz sua cama no andar de cima. Por favor, deite-se imediatamente." E ajudou-a a subir as escadas. Ao lado do leito, já estava pronta a refeição, mas a senhora Kiyoko não tinha o menor apetite.
Enfiou uma perna sob o cobertor e preparou-se para dormir quando se lembrou. Assim, vou fazer meditação Shinsokan. Sentou-se imediatamente em posição correta e dedicou-se fervorosamente à meditação que acabara de aprender nesse dia. 40 minutos depois terminou, mentalizando repetidamente, entre aspas, muito obrigada, e abriu os olhos. Nisso, o coração que batia intensamente havia se acalmado, e a senhora Kiyoko sentiu um vazio no estômago, brotando a sensação de fome. Falou: hoje vou descer e comer junto com todos. O marido e todos os demais deram um grito de alegria. Foi assim que a senhora Kiyoko comeu 2 tigelas de arroz pela primeira vez nesse dia. No dia seguinte, ela repetiu a meditação Shinsokan e aprofundou a convicção de ser filha de Deus. Nisso, a esposa do médico, que a senhora Kiyoko sempre consultara, foi visitá-la, preocupada por ela não ter comparecido na véspera nem nesse dia. A senhora Kiyoko recebeu-a dizendo: eu não estava doente, era minha mente que estava imunda. Absolutamente não estava doente. Dessa maneira, a senhora Kiyoko despediu-se da sua prolongada doença a partir desse dia, tornando-se totalmente sadia, e abandonou a vida de reclamação e insatisfação, passando a levar uma vida de gratidão e harmonia. Entre aspas, vida, a dona do corpo carnal. Por que as doenças desaparecem desse modo? Porque, originariamente, não existem doenças. Não só doenças, mas não existe também o corpo carnal. O corpo carnal aparenta existir, mas, originariamente, ele não é existência verdadeira. Ele está aí transitoriamente. Consequentemente, também não existe de verdade todo o sofrimento que acompanha o corpo carnal, como nascimento, velhice, doença e morte. Se Deus criou um mundo perfeito e harmonioso, como poderia ter inventado o carnal imperfeito que definha, entre aspas, enferruja e apodrece? O que Deus cria não é coisa medíocre que só dura 50, 100 anos, mas a própria vida eterna é ilimitada. Deus criou a essência da vida que se aloja no homem e em todos os seres vivos. É a vida da imagem verdadeira que sobrevive transcendendo o corpo carnal e matéria. Não se trata absolutamente da vida que existe apenas do ponto de vista fisiológico, mas da vida que é a dona do corpo carnal e que continua a existir após a morte desse corpo físico. É muito importante ter a consciência de que esta vida, sim, é o seu eu verdadeiro. O senhor Motoharu Sakamoto, residente na cidade de Fukuyama, Onjocho, é adepto da Seicho no Ye há 2 anos e estava um tanto enfastiado e desanimado recentemente. Mas percebeu que esse estado mental ocorria porque não praticava a verdade de maneira humilde e espontânea. Foi quando leu a revista Seicho no Ye de setembro, entre parênteses, 1951, em que há um artigo intitulado, entre aspas, a oração é sempre atendida, explicando a grande importância da meditação Shinsokan. Então, o senhor Sakamoto decidiu fazer a meditação na montanha da qual se avista a cidade de Fukuyama, lá embaixo. Disposto a meditar durante a noite inteira, colocou o cobertor na bicicleta e foi subindo, achando que conseguiria eliminar a sensação sombria da mente se descobrisse a verdade, entre aspas, homem, filho de Deus.
entre aspas novamente, não existe corpo carnal. Num verão, o senhor Sakamoto havia subido essa montanha. Ela lhe parecera amedrontadora e imponente, e ele sentira um calafrio apavorante ao pisar folhas secas na estrada escura. Entretanto, agora, ao subir com a ideia de que, entre aspas, aqui é a academia onde se pratica a meditação Shinsokan, teve a impressão de que a montanha o recebia com calor envolvente e não sentia medo algum, mesmo pisando folhas secas na estrada escura. À noite, chegou ao topo e viu-se estender lá embaixo a cidade de Fukuyama, enfeitada com luzes verdes e vermelhas. Achou a vista deslumbrante. Contemplando esta vista extraordinária, o senhor Sakamoto fez, durante 30 minutos, a meditação Shinsokan e conseguiu atingir o maravilhoso estado de união total com Deus. Entre aspas, eu não sou o corpo carnal. Terminada a meditação Shinsokan, acendeu a luz da vela que levara e, dentro de um templo, passou a ler repetidamente a revista Seicho no Ye. Nisso, o cansaço e o sono levaram-no a deitar-se sob o cobertor. Foi quando viu chegar, do norte, duas pessoas vestidas de branco, como se voassem pelos ares, carregando uma tábua. Chegando perto, elas perguntaram ao senhor Sakamoto: alguém morreu neste templo e viemos buscá-lo. Onde ele está? Espantado, o senhor Sakamoto olhou para trás e viu um homem morto, igualzinho a ele. Examinando melhor, percebeu que era ele mesmo. Entre aspas, aqui está o morto, disse o senhor Sakamoto. As pessoas de branco colocaram o cadáver sobre a tábua e foram voando pelos ares até desaparecerem por trás da montanha do norte. O senhor Sakamoto acompanhou tudo pasmado. Nisso, ouviu a voz de uma pessoa que fora buscá-lo, chamando-o lá debaixo da montanha, e ele começou a andar nessa direção. Foi quando despertou e recobrou os sentidos. O senhor Sakamoto passou a meditar, entre aspas, isto que existe vivo aqui não é o meu corpo carnal. O verdadeiro eu não é corpo carnal. O meu corpo físico já morreu e foi levado, carregando. O que vive agora aqui não é o corpo carnal, mas a vida eterna de filho de Deus. Esta constatação penetrou fundo no seu íntimo. A partir disso, com a firme conscientização de que, entre aspas, meu corpo está completamente morto, eu sou espírito, eu sou vida. O senhor Sakamoto deixou de sentir cansaço por mais que trabalhasse. Quando ocorria alguma perturbação física, ele pensava, entre aspas, eu não sou corpo carnal. Eu sou o espírito dos espíritos. Imediatamente, desaparecia qualquer desconforto carnal. A meditação Shinsokan tornou-se alimento da vida, indispensável no seu dia a dia. Praticou-a diariamente, imaginando estar no topo da montanha. Com isso, seu lar tornou-se iluminado e alegre, e abriu-se um mundo onde tudo se realizava conforme seu desejo. O sofrimento referente a nascimento, velhice, doença e morte, que sentia quando ainda acreditava que o corpo carnal era o próprio eu, desapareceu por completo. Surgiu a essência miraculosa do eu verdadeiro. O amor da imagem verdadeira. Nem todas as pessoas alcançam essa experiência espiritual, mas, durante a prática constante da meditação Shinsokan, consegue-se a conscientização espontânea
de que o eu verdadeiro é filho de Deus e que, entre aspas, o corpo carnal não é o eu, mas minha propriedade. E, finalmente, compreende-se que ele é, entre aspas, produto da minha mente. Compreende-se ainda que todo o ambiente é manifestação da própria mente. Portanto, o estado de penúria e miséria que surge ao nosso redor não é existência verdadeira. Ele foi produzido pela nossa mente. Quando nos conscientizamos realmente de que, entre aspas, eu sou filho de Deus, dotado de capacidade ilimitada e infinita, somos capazes efetivamente de expulsar a miséria e construir um ambiente de fartura. Continuando a perseguir a natureza divina do seu eu, compreende-se que no estado em que está, você já é, de maneira incondicional, filho de Deus, filho de Buda. Por já ser filho de Deus, perfeito e harmonioso, consegue-se atingir o estado de êxtase repleto de alegria, com profunda sensação de gratidão e satisfação. Esta conclusão não é obtida absolutamente através da análise e síntese da inteligência humana. É a vida de Deus que se aloja em nosso interior que experimenta ela própria o iluminado êxtase divino. A Sutra do Lótus explica isso com as seguintes palavras, entre aspas. Este Dharma não é bem compreendido pelo juízo e inteligência. Somente existem entidades búdicas e estas é que o revelam. Ou diz, entre aspas, só existem Buda e Buda, e só estes interpretam os diversos dharmas e naturezas verdadeiras. E prega que dentro da imagem verdadeira já se encontram em plenitude a imagem, o corpo, a personalidade, a força, a obra, a causa, o vínculo, o efeito, a recompensa, o começo, fim. Significa que não precisamos fugir desse mundo fenomênico, pois já atingimos o nirvana. Aparentemente sofremos, quando na verdade estamos livres do sofrimento. Aparentemente somos pobres, mas nossa imagem verdadeira ostenta riqueza ilimitada. E, se despertarmos para esse Dharma Supremo, surge no mundo fenomênico a exata situação da imagem verdadeira, que é um mundo maravilhoso e perfeito, onde tudo se harmoniza e tudo se entrosa em perfeita ordem, sendo preenchidas todas as carências. Dificilmente os budistas comuns pregam esta verdade, esta grande verdade, desculpa, mas a coletânea, a verdade da vida, bem como as revistas da Seicho no Ye, que divulgam a verdade, trazem minuciosamente essas explicações. Portanto, estas explicações mudam repentinamente os fatos fenomênicos, o que corresponde ao pedido feito por Isai Shujo Kiken Bosatsu, que consta na Sutra do Lótus. Este ofereceu culto à entidade búdica Nishigetsu Jomyo Tokubutsu, queimando seus cotovelos e pedindo para que ela os restabelecesse se a sua fé fosse verdadeira. Entre parênteses, Sutra Yakuhu Bosatsu Honji Hon. Os cotovelos queimados em oferenda ao Nishigetsu Jomyo Tokubutsu restabeleceram-se espontaneamente. Significa que, uma vez entregando a totalidade de si a Buda, negando a existência do fenômeno, eliminando toda a espécie de apego e obsessão, entre parênteses, oferecendo culto à entidade búdica queimando os próprios cotovelos, desperta-se para a verdade de que a sua imagem verdadeira é o próprio Buda, indestrutível e inquebrável. E, portanto, os cotovelos
que ele próprio abandona se reestabelecem espontaneamente. Entre parênteses, todos os fenômenos retornam à ordem. Este é o mundo de Cristo, onde é feita a sua vontade, assim na terra como no céu. Por que acontece assim? Porque por trás dessa lei, desse Dharma, estende-se o grande amor de Deus, infinito e ilimitado. No mundo de amor divino, tudo fica em ordem, porque o amor cura e restabelece a harmonia. Por enquanto é isso, pessoal. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Namastê.